Chegamos no estilo Escoifé de Santa Rosália, que tá o grande Pepe. Pepe, vamos ficar do ladinho do Pepe. Pepe, como é que você tá? Tudo em ordem? Tudo jóia, graças a Deus. A Milena, vem aqui, Milena, do meu lado. A Milena vai participar do programa hoje. Era ontem, né, Milena? Você errou o dia. Não, acho que não. Aí chegou desesperado, ah, é hoje. Não, Milena, foi ontem. Né? Que eu tinha falado errado, né? Falei domingo, mas era segunda, a gente grava. Eu falei assim, nossa, que estranho, porque pra mim ele falou pra mim que era segunda. Aí eu falei assim, vixe, então eu tenho que mudar meus planos. Mas se fosse pra gravar domingo, você gravaria? Gravaria, com certeza. É, menina danada, de Piauí, né, Milena? Isso, sou do Piauí. Que lugar lá você é do Piauí? Eu sou de Teresina, da capital da Piauí. Ah, eu conheço Piauí, é legal. Já fui na Santana, Delta de Parnaíba, na praia lá, sabe? Conheço. E São Raimundo Nonato, já foi? Não, mas eu já ouvi falar. Tem aquela, é uma cidade histórica, não é? É isso. Tem aquelas pinturas rupestres lá, né? Aham. Uhum. Olha, sabe? Não, eu sou um cara viajado, pé. Isso. Fala bonito? Como que é? Pinturas rupestres. Rupestres. É a pintura... Pintura do aqueles homens de antigamente que faziam nas pedras, sabe? Desenhavam, né? Desenhavam bichos, desenhavam as coisas na pedra lá. Bom, Pepe, vamos sentar a Milena na cadeira pra ver o que a Milena vai... O que você vai falar do cabelo da Milena, né, Milena? Pode sentar aí, ajeita a tua bolsa aí, Milena. Se você tiver a fim de participar do nosso programa, né, faça com a Milena. Não foi nem você que se inscreveu, foi sua amiga, né? Minha amiga que escreveu. Ela, na verdade, tinha uma moça que fez com você, e aí ela falou assim, ah, vou te escrever, Milena, que você tá precisando, viu? Eita! E você tá precisando mesmo, Milena? Faz tempo que não vai no salão? Faz tempo que eu não vou no salão, viu? O cabelo faz tempo? Faz tempo. Eita, Milena. Ô, Pé, vamos colocar suas coisinhas aqui, Milena? E a gente vai comentar sobre o cabelo da Milena. Tem bastante cabelo, Milena, hein, Pepe? Faz quanto tempo que não corta o cabelo, Milena? Ai, já tem um ano já. Nossa, tá precisando mesmo. Três tesouras. Tem que cortar na foice aqui, Pepe. Um ano, né, Milena? Não pode, ó, cortar o cabelo feminino. A gente sempre, já falamos no último programa, né, Pepe? É cada, no máximo, 3 meses, né, Pepe? No máximo 3 meses, é a média. Faz quanto tempo você veio do Piauí pra cá, Milena? Já tem 2 anos que eu moro aqui. 2 anos. Bom demais. Tá trabalhando aqui? No momento, não. Só meu esposo mesmo tá trabalhando. Eu tô parada. Tá ótimo. Bom, Pepe, eu achei que o cabelo da Milena tava maior, até que não tá muito grande não, né, Pepe? É, não tá muito grande não, mas também não tá tão curto, ele é cacheadinho, né, a hora que dá uma escovada nele, ele vai dar uma esticada aqui. Cabelo da Milena hoje, né, é um cabelo castanho escuro, né? Ela é, não, eu acho que tá no médio, né, deixa eu ver direito aqui, castanho médio. O que você recomenda a gente fazer no cabelo da Milena, pra dar uma mudadinha, um cabelo que combina com o dia a dia dela, né, Porque o Pepe leva em consideração tudo isso aí, né, Pepe? O dia a dia da pessoa, né? O que a pessoa faz, o que não faz, né? É uma harmonia, pra ficar tudo em harmonia, né, Pepe? Exatamente. Até com o Pepe pensa nisso, tá vendo? Até o dia a dia da pessoa, o Pepe pensa no cabelo da pessoa que ele vai fazer o cabelo, né, Pepe? E é cabelo da Milena, como é que a gente faz? Da Milena? Milena, né? É. O que você recomenda? Então, aqui, ó, eu recomendo pra ela o que vamos fazer. Vamos mexer o cabelo dela, que normalmente é mexado os cabelos que vem aqui. Quase nunca é só coloração, né? E o tom vai ser num tom cobre, mechas um pouco larga e pontas mais carregadas, mais quantidade nas pontas. E o corte a gente fala depois que a gente for cortar, né? Acho que dá uma faladinha. Vamos fazer uma surpresinha no corte. Ei, surpresinha. Ô, Milena, porque às vezes ela resolve cortar curto, quem sabe? É. Pode cortar curto, Milena? Ah, eu devo, deixo nas suas mãos. Essa menina confia demais na gente, né, Pepe? Não é confiar na gente demais não, né, Pepe? Não. Bom mesmo. É. Nossa, viu o bananeiro aqui que dá caixa e depois não dá mais? Vinga. Então, cuidado, cortar nunca mais. Cresce. Isso aí, ó. Não, o Pepe tem a mão boa, Pepe. O Pepe tem a mão... 10. Ô, Pepe, então vamos botar a mão na massa, então? Vamos. Bom, a gente vai colocar a mão na massa e assim que o Pepe já tiver iniciado aqui, enrolar o papel, o cabelo no papel, né, Pepe? Que fala? Isso mesmo. Vai pôr os papéis. Assim que tiver enroladinho aqui, a gente chama você, tá bom? Aqui a gente não enrola, não. É só o cabelo, né, Pepe? Só o cabelo. A gente chama você. Segura aí.
O mais completo programa de varejo automotivo da região está na TVR. Aqui você encontra as melhores ofertas de carros, motos, acessórios e serviços. Quer comprar, vender ou equipar o seu carro? Aqui está a oportunidade. TVR Auto, diariamente aqui na TVR. Vidu Casa e Acabamento, bem em frente ao Oeste Santa Rosália. Gente, eu sempre namorei essa loja. Eu falei, gente, eu vou construir uma casa, eu tenho que comprar nessa loja. E eu passava namorando aqui, e a minha irmã foi reformar uma casinha aqui do lado, comprou aqui. Eu falei, danada, comprou na minha frente. E eu falei, não, vou construir uma casa, quero tudo Bidu e Acabamento. Essa loja aqui, dá vontade de você ficar aqui o dia inteiro olhando, viu? E o Bidu, além de ser cliente do estilo Escoifé, né? É uma pessoa sensacional. Ele falou comigo, Márcio, a gente tem promoção, tem bastante promoção aqui. Estou fazendo uma casinha para os meus velhinhos lá em Minas. E eu comprei um piso aqui que eu falei, não, tem que ser um piso bacana, Fortinari. E vocês viram aí na gravação, né? Acho que o nosso amigo Marquinho já mostrou para vocês a variedade gigantesca que tem aqui. O Bidu tem muito bom gosto, ele só compra coisa sensacional. Eu tô chamando você para conhecer essa loja aqui. Eu não faço propaganda de ninguém, o Bidu é um dos primeiros que eu tô fazendo. Só faço e mostro quem eu confio, tá? Então, confio no Bidu, por isso eu comprei aqui e tô mostrando para você. Ó, esse foi o piso que eu comprei. Um por um é um Portinari para colocar no piso da minha velhinha lá em Minas, que eu tô fazendo. Se Deus quiser, daqui uns 4 meses tá pronto. E o Bidu, falei assim, Bidu, preciso comprar uma coisa bacana, só vai lá que lá você encontra. Então tá aí, tô dando meu testemunho, grande Bidu, então você vem pra cá, você vai sair contente, viu? Traz a esposa, traz aí quem, o arquiteto, né? Geralmente o arquiteto tem muito bom gosto, então traz teu arquiteto aqui, ele te dá umas dicas sensacionais. E o Bidu, os profissionais que trabalham aqui no Bidu, os vendedores também, são sensacionais e competentes, entende e sabe te mostrar coisa que você vai, que encaixa com você, né? Então aqui é a loja perfeita. Indico para você, Bidu Casa e Acabamento, bem em frente ao Extra, que é a entrada do Extra, ok? Vem para cá que você não vai se arrepender, não. Voltamos, o Pepe já... Ô Pepe, você tá adiantado hoje, você tá quase na metade já do cabelo da Milena. Hoje a gente tá usando um produto da Holt Profissional, viu? A gente tá testando aqui, o produto já é bem consolidado no mercado, inclusive a Unisa, eu acho que o pessoal lá que faz o curso lá de estética usa esse produto já faz uns 8 anos, tem argila, produto de argila deles que é sensacional. A gente vai, finalzinho, a gente vai mostrar pra você o resultado aqui, viu? Então, obrigado ao pessoal da Holt que tá confiando também no nosso trabalho aqui, né, Pepe? Viu a gente, assistiu a gente, falou, opa, vamos dar um produto bom lá pro Márcio usar, né? Então, eu tenho o produto da argila, que a gente vai falar depois, tem várias propriedades boas pra manter a queratina no cabelo, né? E, falando nisso, vou mandar um abraço pra galera que tá nos assistindo agora. Eu fiz até uma colinha hoje aqui, Pepe, da Berenice e da Nilceia, passaram aqui no Extra Santa Rosália, um beijão pra vocês, obrigado aí pela audiência, obrigado aos clientes do Estilo Escoifé, você que é cliente do Estilo Escoifé, que vem aqui no salão, faz cabelo, faz unha, barba, você faz barba também, você tá contribuindo pra gente fazer esse programa de sucesso, esse programa de autoestima, esse programa que eleva aí a autoestima da nossa participante, tá bom? Então, obrigado mais uma vez aí a todos os clientes do Estilo Escoifé. Um abraço também ao Walter José, grande Walter José. O Vila esteve aqui essa semana fazendo a barba, viu? Grande abraço, Vila. Walter José esteve aqui cortando o cabelo também. Viu, Walter? Você é um dos contribuintes desse programa. Obrigado, viu? O Walter foi vereador em Sorocaba. Hoje não quer mexer mais com política não, né, Walter? Fica só nos bastidores. Mas é uma pena. Uma pessoa de uma reputação ilibada, um cara sensacional, então um grande abraço aí. Ele tá com uma loja lá em Votorantim, viu? Eu ia até fazer uma propaganda da loja, você que mora em Votorantim,
da loja do Walter, mas ele não quis nem falar o nome da loja dele, viu, Walter? Depois você passa o nome da tua loja aí. Se eu não me engano, é só roupa masculina, viu? Uma roupa de grife lá em Votorantim. Então, grande abraço ao Walter José. Pessoal do OK também, obrigado aí. Assiste a gente. Churrascaria, OK, o Luciano. Você viu o Luciano postando foto, né? Tirando onda lá. Tava, foi o Luciano, o Nandão lá do lanche no centro, mas a Chile foram jantar na OK essa semana lá. Então, é um jantar sensacional. Eu gosto de almoçar. Come carne, uma carne sensacional, Pepe do céu. Tem umas negócio de siri lá. Poxa, coisa de doido. Faz, mas é bom ir lá. Então é isso aí. O Pedro Souza, né? O Pedro acho que um esporte, né? Eu esqueci o nome do filho do Pedro, rapaz. Eu tô um moção já. A esposa Maísa, né? Então um grande abraço aí pro Pedro Souza. Pedro mexe com na área de esporte, né? Então ele tá ligado aí, entende tudo de esporte. Então um grande abraço aí. O Pedrão teve aí essa semana, é cliente nosso. Ele tá agora cortando lá no estilo Escoifé, lá do Campolim, mas ele teve aqui essa semana. Então um grande abraço aí, viu, meu querido? Se você tiver afim de participar do programa, entra lá no Facebook Márcio Julião ou no Instagram J Márcio Julião. Quem sabe aí a próxima sorteada pode ser você, né? Ô Pepe, tomou banho hoje, Pepe? Tomei. Um monte de gente não tá tomando banho cara de frio, hein? Nossa, verdade. Olha, você tá... Six, tomou banho hoje? Tomei. Oh, não mente pra mim, viu? Tá um frio danado, hein, Pepe? Quase que eu não tomo banho. Fala a verdade. Aquelas fotos que eu postei de coberta enrolada, aquela tava sem tomar banho ainda, depois que eu tomei banho. Isso é ridículo. Ó, você que tá em casa aí, sua mulher tá reclamando de você, que você já tá cheirando mal. Cria vergonha nessa cara sua, meu filho. Vai tomar banho. Sua mãe já tá brava com você já. Até a sogra já tá reclamando. Imagina a sogra reclamando, imagina a mulher. Vai tomar banho frio, meu filho. Toma banho de tarde, 3 horas da tarde, então. Ameniza, né, Pepe? Mas não, a mulher tá brigando. Até as filhas já tá mandando o pai tomar banho. O safado não vai tomar banho. Olha lá, tomando, um monte de gente que não tá tomando banho com esse frio. Vai tomar banho, meu filho. Vai tomar banho, hein? Lá em Minas, antigamente, Pepe, a gente... É verdade, olha lá. O Marquinhos tá falando que o Sai tá reclamando que tá sobrando água em Sorocaba, viu? Isso é bom pro meio ambiente, eu gosto, viu? Eu sou meio assim, meio maluco, igual meu pai. Meu pai, quando começa a chover, ele põe um monte de balde assim pra pegar água, viu? E olha que a água lá em abundância, hein? Passa um rio ainda no fundo da propriedade, assim, passa um rio. E aí o pai fica juntando água. Eu também gosto de ter desperdício. Eu vejo uma água pingando assim, eu vou lá. Todo dia eu fui no banheiro do Extra aqui, deixaram a água ligada, eu fui fechando todas as torneiras. Não gosto de desperdício, não. Então, por um lado você tá fazendo um bem aí pro meio ambiente, né? Tá deixando tomar banho. Tá economizando água, né, Pepe? Desculpa aí, viu, ter chamado sua atenção à toa. É uma boa causa, né, Pepe? Então é o seguinte, mais uma coisa a gente vai falar aqui do cabelo da Milena ou não, né, Pepe? Tá tudo em ordem, né? O cabelo dela está no andamento correto, estamos mais da metade já. Já acho que não vai demorar muito esse cabelo hoje, não, pelo visto. Vamos... Vai demorar. Hoje eu vou para Minas, hein, Pepe? Hoje eu não posso pegar rodovia de madrugada, não, porque eu vou, geralmente eu vou pela Fernão Dias, o sul de Minas, rapaz, dá uma... de madrugada... É uma neblina que é um perigo. Então, Pepe, ajuda eu a sair mais cedo hoje aí, tá? E a estrada, tá movimentada hoje por ser meio feriado, assim, entre feriados? Não, sei lá. Eu vou pegar o fluxo contrário, eu acho, né? O pessoal tá indo, igual aquela música, quando você tá indo, eu tô voltando. Eu sou desse jeito. O Marquinhos também vai hoje também, né, Marquinhos? Marquinhos vai viajar hoje também. Então, assim, eu sou do contra. O pessoal tá indo, tô voltando. Não gosto de pegar trânsito, não. Daqui a pouquinho a gente volta. Mais uma vez, obrigado a todos os clientes do Estilo Escoifé que nos assiste, que prestigia. Obrigado a você que não somente aí assiste e gosta do programa Márcio Julião, mas assiste toda a programação da TVR. Obrigado, pessoal de Votorantim. Pessoal de Tapetininga, grande beijo pessoal de Tapetininga que acompanha a gente, tá? Participante que assiste o programa, né, Neuza? Tem bastante gente de Tapetininga, isso. Então, beijão aí ao pessoal aí das nossas redondezas aí, região metropolitana de Sorocaba. Grande beijo aí. Daqui a pouquinho a gente volta falando mais novidades do cabelo da Milena.
Pepe já finalizou o cabelo da... Sabe o nome dela, Pepe? Tá vendo? Eu vou provar pra vocês que não sou eu que esqueço tudo, não, viu? O pessoal fica tirando sarro aí que eu esqueço, que não sei o quê. Sabe o nome do nosso programa, da nossa participante de hoje, Pepe? Lembrei agora. Ah. Jamila. Não é, Pepe. É Milena, né? Isso. Ah, tá vendo? Ó, eu geralmente eu associo. Milena é, é a filha de um amigo meu lá em Minas, sabe? E aí eu falei, pô, eu associo. Aí eu não esqueço assim, sabe? Você fazer isso agora, você adotou isso agora. Eu sempre fiz isso aí. É que geralmente eu esqueço até da outra também. Ah, isso aí. Essa base ferrou. Não, aí se lascou, né, Pepe? Ah, o Pepe, a gente vai falar agora do cabelo da Milena, né? E agradecer mais uma vez. É a Rote. Rote é a marca de produto que a gente está usando aqui. Obrigado. Eu falei Rote, né? Mas lá em Minas, a gente, quando a gente não come algumas palavras, a gente, quando não tira, põe, né? A região nossa lá de Minas, lá, a região da Zona da Mata, é terrível para falar, né? É leite. O pessoal que fala leite, né? A gente fala leite. É. E eu custei, rapaz, aqui, até hoje eu acho estranho. Lá quando eu vou pra lá, o pessoal fala academia. Não é academia. Aqui é academia, lá é academia, sério. Eu falava academia também. É academia. Falou, filho, você fica fazendo academia, isso daí. Mas sério? Isso adianta alguma coisa? Karatê. E realmente não adiantou mesmo, né, Pepe? Ó. Realmente. Falar em academia, um abraço, pessoal, faz academia, os personal. Grande abraço aí pro Adriano Lima. Bom, a gente vai falar aqui agora do cabelo, o Pepe já vai dar umas dicas, vai falar sobre o cabelo da Milena, o corte que vai fazer, né? E esse final de semana, esse último domingo aí, foi aniversário da Mariqueda, um beijão pra Mariqueda, agradeço aí, fui convidado, acabei indo lá, né? Aliás, é só atravessar, né, a rua, né? Bem em frente, o sítio dela é bem em frente ao meu, e aí eu fui fazer uma visitinha, e lá tava, encontrei lá o... Se joga uma bomba lá, Pepe, nós estava lascado, porque todo mundo ia em Sorocaba ia ficar sem ia ficar com o cabelo feio, ia ficar sem maquiagem, que estava todo mundo lá. Então um grande abraço, estava lá o grande Zé Menino, grande abraço aí ao Zé Menino, lá do Corte Companhia, o grande salãozão que o Zé tem. Tava Jojo, né? Acho que é Jojo mesmo. É Jojo? Jojo. Tava Jojo. Não conhecia, mas acabei... Jojo, né? Acabei conhecendo lá. Então, só gente fina. Tava lá o Rogério Figueiredo. O Rogério, tinha anotado o nome dele aqui. O Rogério sempre acompanha a gente assistindo o programa. Ele gerencia lá o Otacílio. O Otacílio tava lá também. Então, eu seria um hipócrita não falar desses salões assim, da grandeza que eles têm, né? Então, tem que bater continência para eles. Eu sou um forasteiro aqui na cidade, o Tiros Coifé. A gente está 20 anos apenas aqui e o pessoal lá está 200 anos no mercado. Então, a gente tem que tirar o chapéu para eles, né? Nesse meio tão difícil a gente vive, né? Profissional, às vezes a gente treina, o cara deixa a gente, vai para outro salão. Então, a gente... esse meio que a gente vive é um meio mesmo que a gente tem que ficar... É um meio complicado, tá? Então, mas é uma profissão que a gente escolheu, né, Pepe? E principalmente eu que fui ser dono, né? Então a gente sente aí, a gente conhece aí os dois lados, né? Já trabalhei em salão também, já sei como é difícil a gente manter um salão hoje. Então, pessoal aí, perpetua aí em Sorocaba. Então, grande abraço, sucesso aí, não só pra eles, mas sucesso pra todos nós, né? Não, mais uma vez aí, um grande abraço aí, o Zé Menino, Mariqueda. O Otacílio e o Rogério Figueiredo, que trabalha lá no Otacílio, tá bom? Grande abraço para vocês. Pepe, que corte nós vamos fazer aqui hoje na Milena? Você tem ideia de um corte assim? Eu tenho. Na Milena, vamos fazer um cabelo bem desconectado. Vamos repicar ele levemente, não tanto, mas desfiado, na verdade, entendeu? Para ficar bem desconectado mesmo. Atrás vai tirar um pouquinho? Vai sair em média assim uns 6 dedos esse cabelo. 6 dedos? Mais ou menos, a média é uns 6 dedos. Beleza, então assim que o Pepe finalizar, cortar, a gente chama você. Obrigado aí ao Louros que nos presenteia todo o programa com o almoço. A Milena já almoçou, né, Milena? Então tá bom, daqui a pouquinho a gente volta, não sai daí não.
O Pepe já finalizou o cabelo. Pepe, vem aqui. O cabelo da... Da? Ludmilla. Ô, Pepe. Milena. Agora lembrei. Não, você falou Ludmilla. Sério? Ludmilla era amiga dela aqui. Falei sério. Confundi as duas. É, você tá vendo, né? Ó, viu mais uma vez pegadinha aqui do o Pepe, né? É Milena. A gente tá... Ó, você tá vendo aí o cabelo da Milena. Pepe, conta aí... Quem tá assistindo a gente, tem bastante profissional nos assistindo, né? É, e eu espero que vocês, profissional que assiste a gente passe alguma coisa relevante para você, né? Hoje a gente tá falando de uma marca bacana, né? A Routé, tem vários produtos bons. Inclusive o Pepe usou aí o pó, né? Excelente pó. Então, pó da Routé. E você pode ligar lá, viu? A gente vai passar o telefone aí embaixo, você pode ligar lá. Que não tem limite de produto, tá? Se quiser um produto, eles vendem pra você, tá bom? Preço direto de fábrica. Pepe, conta sobre o cabelo da... Da? da Milena. Milena. Se valesse dinheiro, igual no pegadinha, hein? Pegadinha. Tava morto. Da Milena, é a Milena. Milena. Então, o cabelo da Milena, parte da cor, a gente... Fizemos as mechas. Não vamos virar a Milena tudo agora, não, Pepe? Deixa, porque a maquiagem dela não tá pronta ainda. Depois a gente vira a maquiagem. Depois, quando tiver a maquiagem, a gente mostra a Milena tudo, viu? É, se quiser mostrar até de lado assim um pouquinho, dá pra deixar. Vou fazer um pouquinho de suspense. Todo programa faz suspense. O que a gente não pode fazer, né, Pepe? É, vou começar a fazer. Fala então do cabelo da Milena. Então, ele foi mechado inteiro, aquela técnica que a gente faz um tanto desfiado, que é a técnica ombre. Foi feito umas mechas largas juntos. Com essa outra parte, que é pra poder não ficar a raiz marcada, entendeu? O corte foi feito um desfiado, uma leve repicada e bem desfiado esse cabelo. O modelo dele foi um estilo, lembrando um pouco, não vamos dizer antigo, né? Um retrô, um V, entendeu? Um V, mas é um V mais suave, não é aquele V como se fazia antigamente, aquele bico tipo, comprido, não vou falar horroroso. É entre um V e um U, né, Pepe? Isso, entre um V e um U. E bem trabalhado o desfiado, foi isso que foi feito. A cor foi jogada um 6/4, que é um cobre, entendeu? Vamos falar da marca porque ótimo, acho. Essa marca não patrocina. Beleza, nós. Beleza. Então tá aí o Pepe falando o que ele fez no cabelo da Milena. Ô Milena, e a gente vai lá pra. Agora a gente vai fazer maquiagem. Lá na Le Coach Boutique, na Lila, a gente vai comentar, né, sobre a sua amiga que escreveu você. Você nem sabia, né? Tem história bacana pra contar pra gente também? Tenho. Essa minha história do Piauí, história daqui. Isso. De todo lugar. De todo um pouco. Essa Milena é outra. Você não tem filho não, né, Milena? Tenho. Daquela menininha que veio com... Não é sua filha, não, é? Filha. Ah, é a filha da Milena. Que idade tem? Ela tem um ano. Um aninho. Pepe, a gente vai voltar a se falar depois ou não? Você vai voltar aqui? A gente então, vai voltar aqui. Vamos ter que fazer a parte do final, do passar um spray no final. Então, tá. Dá pra falar. Então, beleza, então. Talvez eu volte com você, viu, Pepe? Vou ver se a gente vai... Sobrar tempo, porque já finalizamos aqui, não já? Tempo. Já, já. Então tá bom. Só falta um spray, só passa um spray fixador e já era. Então tá bom, a gente vai agora lá pra Manaíra. Manaíra tá aguardando a gente. Chegando na Manaíra, a gente chama você.
Maíra já está fazendo a maquiagem. Você sabe o nome da nossa participante? O que eu perguntei pro Pepe. Pepe, vou lascar você também, viu, Naíra? Manaíra, pegadinha hoje. Não, eu sei. Ah. Milena. Ah, Milena. Então, eu aprendi que eu não tô esquecendo mais agora, porque geralmente eu associo Milena ao nome de uma filha de um amigo meu lá em Minas. E aí eu fico assim, aí quando eu vou pensar em falar o nome da participante, eu falo, eu associo, né? A Manaíra daqui a pouquinho vai dar dicas pra gente, né? Manaíra tem dica daqui a pouquinho, né, Manaíra? E lembrando que saindo daqui, a gente vai lá pra Lilia, tá bom? Lá pra Le Coach Boutique, ok? Esse programa, se você perdeu alguma coisa, ah, eu perdi detalhe, perdi um detalhe, não vi o início, não vi o meio. Ele repete a semana inteira, viu? Então o programa começa domingo, começa segunda, termina no domingo, né? Então a gente. E tem a tarde e a noite. Então tem dois horários aí que você não vai. Fica ligado aí pra você. O que eu falo? Tem hora que dá um branco na Tem hora que dá um branco, né, Maraína? É verdade. Por isso que é bom, né? Que esses apresentadores que tem aqueles pontinhos aqui na. É, o cara já fala. Eu geralmente eu gosto de assistir o Datena, né? E o Datena, raramente ele olha pra você. Ele fica só olhando do lado. Lá tá cheio de coisas que pra ele ler, entendeu? Aqui não, aqui é com a cara e a coragem. Tem hora que dá um branco aqui e você não sabe o que você fala, né? Como se diz lá em Minas, né? Um cotô, pronto, vovô, né? É desse jeito. Não sei como um cotô, pronto, vovô. Difícil. Mas, não é fácil não. Não é fácil não, viu? Ser um grande apresentador de TV que nem eu. Eu tô trilhando aí, entendeu? Trilhei aí um caminho difícil, árduo, né? Mas agora acho que eu cheguei no topo, né, Manaíra? Já tá no auge, né? Eu tenho fãs aí, viu? Outro dia veio a Berenice, obrigado, a Nilceia, se eu não me engano, né? Beijo pra vocês que nos assistem aí, viu? Tenho fãs aí, tá? Sou chique, tá bom? Eu tô aqui perguntando, é você que faz a maquiagem do programa? Eu sou eu. Nem o homem pediu toque pra você não, né? Não, só de olho, hein, Cláudio não, Márcio. O Flávio, né? Flávio. É a segunda vez que eu falo Cláudio, né? O problema é que no dia a dia eu não falo Cláudio, só no programa, né? É, só no programa. Eita, é nervosismo, né? É o calor. Eles são irmãos. É, né? São irmãos, viu, gente? Por favor. Bom, daqui a pouquinho a gente vai dar... Vamos encerrar por aqui, né? Senão daqui a pouco eu vou errar tudo de novo, né? Daqui a pouquinho a gente volta. Dicas com a Manaíra, melhor maquiadora de Sorocaba. A Manaíra já finalizou, agora o Pepe tá finalizando aqui. Hoje o Pepe veio pro lado de cá da Manaíra. O tempo hoje tá contra a gente, né, Pepe? Esse lado é bom, né, Pepe? Manaíra, tem alguma coisa relevante? Deixa eu passar aqui pro Pepe falar com a Manaíra. Será ver se tem alguma coisa relevante dessa maquiagem que você fez? É a pele da Milena, é uma pele que tem algumas marcas de espinha, mas não é uma espinha vermelha, já é uma espinha mais marrom. A gente cobre com corretivo amarelo. E o que eu tenho de dica para hoje é esse inverno aí que chegou com tudo, né? Tons quentes. O Flávio tomou banho? Ah, de vez em quando não, né? Não, né? Todo mundo... Tem um monte de gente que não tá tomando banho, né? Não, tem bastante. Economizando o meio ambiente, sabia? Ajuda o meio ambiente. No WhatsApp aí que de Minas o pessoal tá falando que é ponto facultativo quando você toma banho. É? De Minas, né? Tinha que ser. Vamos lá. Rolando isso daí. Então, eu indico o quê? Os tons mais quentes para o inverno. Aproveitar para usar vermelho bem, bem escuro, quase no vinho, roxo, marrom. Hoje eu coloquei nela um marrom quase pro nude, que são cores mais quentes, que são mais relevantes agora pro inverno, tá? Não essas cores de rosa pink, vermelho muito aberto, não. Tons mais escuros agora no inverno. Sensacional. Se você quiser fazer maquiagem, estiver precisando, eu não quero gravar, tenho vergonha. Só vim aqui com a Manaíra, tem algum evento que você precisa estar bem maquiada. Tá aqui a expert em maquiagem. Obrigado, viu, Manaíra? Manaíra, todo programa, ela tá gravando com a gente aí, mostrando seu talento. Ô, Pepe, prontinho? Podemos ir embora? Chique, tá finalizado. Obrigado, Pepe. Brigadão. A gente agora vai lá pra... Você sabe o nome da nossa participante, Pepe?
Milena. Milena. Grande Milena. Mandar um beijo. Como é que chama a menina lá que eu te falei agora, da Rosa Mulher? Ivete. A Ivete. Mandar um beijo lá pra Ivete, da Rosa Mulher, da perfumaria. Fica em frente à churrascaria Laçador ali na cosmética, perfumaria, até fralda ela tem lá, viu? Na Nogueira Padilha, 631. Obrigado aí, Ivete, né? Obrigado. Beijo no seu coração, viu? Assiste a gente. É, vamos embora então lá pra Le Coach Boutique? Tá aguardando a gente lá, Lília? Vamos. Preparada? Então vamos embora. Tchau, tchau, tchau. O mais completo programa de varejo automotivo da região está na TVR. Aqui você encontra as melhores ofertas de carros, motos, acessórios e serviços. Quer comprar, vender ou equipar o seu carro? Aqui está a oportunidade. TVR Auto, diariamente aqui na TVR. Estamos na Le Coach Boutique, do meu lado a Lília. Lília tá em ritmo ainda de festa julina, né? É, isso aí. Estamos em julho, né, Julina? Muito bem, muito frio, né? Tá até bem agasalhadinha. Na sombra tá fazendo friozinho, o sol até bom, né? Tá. Muito vento gelado. Tá. Toma banho hoje, né, Lili? Lógico, também. A gente não tá tomando banho, não, né? Não, você viu que até a Sabesp, né, o SAI lá, tá fazendo uma campanha, né? Pra o pessoal tomar banho? Não, é pra tomar banho porque tá quase transbordando os reservatórios. É sério? Não, né? Sério, é verdade. Ah, você tá zoando, né? Lógico. Ah, Lili, fica me zoando aqui, olha ali. Eu acredito, eu sou ingênuo mesmo. Fica, a Lili fica sacaneando ele aqui, olha aí a Lili. É. O pessoal não tá tomando banho, então tá transbordando os reservatórios. Mas tá um cheiro meio esquisito aqui. Será que a Ju tomou banho hoje? Não sei, mas pode ser eu que tava perto do fogão. Acho que a Ju, fogão mas... a lenha. Tinha até dado uma cheirada aqui. Que a Ju não tomou banho hoje. Eu tô aqui, ó, com a tiarinha, eu tava numa festa julina. O almoço julino, sou? Lá no fogão de lenha. Então acho que eu tô até meio. Tá cheirando? Não sei. Não, eu tô zoando aqui. Tá vendo? Bom. Bem feita, ela zoou. Eu. Foi. Vamos chamar então. Vamos, como chama a nossa participante? Não sei. Você tá vendo como não sou eu? Ó, presta atenção que o que eu vou falar agora é sério. Tá vendo que não sou apenas o apresentador que comete essas gafes, né? O pessoal fica tirando sarro de mim. Tá vendo aí, né? Não sabia o nome da participante, né? Muito bem, o Pepe também errou umas 520 vezes hoje. Caramba. É, então como é o nome do nosso participante? Milena. Ei, Milena. Vem pra cá, Milena. A Lília vai falar sobre essa roupa que a Milena tá usando, né? A Milena ficou diferente, né, Milena? Faz tempo que a Milena não faz um... vai no salão e fica o dia inteiro assim, né? Eu costumo falar que tem gente que fala que vai perder a segunda-feira no salão, mas não, né? Aqui a gente ganha segunda-feira, né? É, literalmente ganha, né? O dia inteiro no salão gravando, fez... Eu gostei da Milena, que ela é baixinha, ó. Ah, você... Toda, eu não vou gravar com mulher alta mais não, né, Lília? E a Lília... É, e eu já tinha pedido pra Lília não gravar de salto alto e a Lília desobedeceu. E eu, viu, Lília? Tô muito mal com você, muito triste hoje. Fala dessa roupa então, Lília. A Lília vai falar agora da roupa que a Milena tá usando. O microfone é todo da Lília hoje, da Le Coach Boutique. Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Bom, vamos lá. Vamos falar do primeiro look da Milena. É, apesar de ter esfriado um pouquinho, nós já previamente tínhamos separado esse look, então optamos por continuar, né, com ele nesse programa. A Milena tá usando uma blusa regata, tá? Super bonita, da Mango Tango, que, como vocês sabem, é um tecido que não amassa, que ele é super leve, ele é muito fácil de passar também e não desbota, então, assim, é um material bem, bem selecionado mesmo. E a bermuda dá muito mais jeans, que é incrível, essa marca, ela é muito legal para jeans, eu sempre falo aqui, né, que é uma marca que nós trabalhamos, e ela é muito legal, a bermuda sai 129, ela é super alta, segura a barriguinha, tem um comprimento legal, cores também, assim, que a gente realmente usa o ano todo, tá bom? E agora vamos ficar aqui na expectativa, falei, 129 a bermuda, 120, e a blusa eu acho que é isso aí também, é nessa faixa, tá bom, pessoal? Mas vem que a gente sempre faz bons negócios, tá? Agora nós vamos ficar aqui aguardando a Milena colocar a segunda roupa e já esperamos vocês.
Pode ir, Milena. A Milena vai vestir agora a segunda roupa. Você que tá em casa aí, vê se você adivinha qual vai ser a roupa que a Milena vai levar para casa pro presente da Le Côte Boutique. Você falou que você comeu muito hoje. Eu comi muito. Foi aniversário da Mariqueda. Nossa, ela fez uma janta lá. Verdade. Tudo comida típica, assim, de festa junina, sabe? Fez até fogueira lá. Que delícia, Mariqueda. Beijo para você. Falei que eu só encontrei as feras de Sorocaba lá, o pessoal do Corte Companhia lá, o Zé Menino. Grande abraço aí o pessoal do Corte Companhia. O Otacílio, sempre vejo ele passando lá no Extra, sempre passando lá. Não conhecia o Jojo, conheci lá. Então, grande abraço para você aí, viu? O Figueiredo lá, que cuida lá do salão do Otacílio, tá, assiste a gente, gosta, fala bem da gente. Então, legal. Obrigado aí, viu, pessoal? Grande abraço aí, um beijo no coração de todo mundo. Tem gente aí que... Essa semana passou aqui, manda a gente mandar beijinho. Eu já mandei um beijo lá para duas fãs nossas que assistem o nosso programa. Obrigado, viu? É a Berenice, acho que é a Nissaí, se não me engano, né? Alguém passou aqui, você lembra ou não? Passou, eu tenho anotado. Vai pegar a cola depois. Vou pegar a cola daqui a pouco. Então daqui a pouco a gente pega para mandar beijo. Obrigado mais uma vez a você que assiste aí. Não só o programa Márcio Leão, mas aí toda a programação da TV Regional, viu? Pessoal de Tapetininga, mais uma vez assistindo a gente. Obrigado mesmo, viu? Lília, mais uma coisa? Vamos aguardar aqui a Milena saindo. Acho que vamos aguardar, né? Porque a Milena já está quase pronta aqui. Vamos só ficar aqui na expectativa. É isso aí. Daqui a pouquinho a gente está voltando, Milena, com a segunda roupa, né? Segunda com a roupa. Segunda roupa. Não sai daí, não. Já vamos chamar a Milena com a segunda... É segunda roupa, né? Segunda roupa. Com a segunda roupa. Você que tá em casa aí, dá tempo de adivinhar que roupa que a Milena vai levar para casa. A Lília, todo o programa ela deixa a participante louca, né? Louca, tanta roupa bacana. Sim, hoje eu não sei se ela vai ter muita dificuldade, porque nós não estamos com tantos looks quentes, né? E deu uma esfriadinha. Mas vamos lá, vamos ver o que ela vai dizer. Vamos lá. Então, a Milena, vem aqui, Milena... A Milena tem algumas coisas pra falar pra gente, né, Milena? Pra começar, a sua amiga falou, usou o seu Instagram, o seu Face, assim, se passando por você pra falar comigo, foi isso ou não? Foi, assim, na verdade veio uma colega dela aqui, e se você fizer a transformação nela, ela gostou e falou assim, eu vou fazer na Milena, porque ela tá precisando. Só que ela tem o meu Facebook, meu Instagram, que a gente... Aí ela foi, pegou e me escreveu no Instagram e... É isso. Falou comigo. Falou com você. Aí, e até depois, então você não sabia de nada, né? Sabia. Aí depois que você respondeu, que vai demorou um pouco você respondeu, quando você respondeu foi que ela veio me falar que tinha me inscrevido num programa. Ah! Me explicou qual era o programa. E aí, o que você achou? Ah, eu falei assim, tá bom, eu quero, com certeza. Eu topo. Fazia um tempinho que você já não fazia mexendo no cabelo, né? Hoje é o orçamento difícil hoje em dia, né? Você tá desempregado, você tem filho, né? Então, é difícil você ir no salão, gastar, fazer maquiagem, fazer um cabelo, né? E o programa, ele é feito pra isso aí, pra gente colocar essas pessoas aí que não pode ir no bom salão, fazer o cabelo, fazer a maquiagem, roupa, a gente faz isso aí, né? Obrigado aí os clientes do Estilos Coifé, você que é cliente do Estilos Coifé, tá contribuindo aí pra esse sorriso maravilhoso, pra essa alegria que a gente dá para as nossas participantes, né? Marido da Milena trabalha, né, marido? Isso. Né, Milena? Mas você não está trabalhando, paga aluguel. Pago. Então, difícil. Então, a gente está aí para poder elevar a autoestima desse pessoal aí, né? Tem mais alguma coisa para falar, Milena? Milena que veio lá do Piauí, lá de Teresina, né? É, vim de longe. Vim de longe, eu fui lá, é longe. realmente. Tem um ano, né, que você mora aqui? Tem 2 anos. 2 aninhos. Nem voltou pra lá depois, né? Não voltei ainda. Tá com saudade dos parentes lá, tá com todo mundo lá, os irmãos, pai, mãe? Muita. Tá com saudade, né? Mas hoje o Instagram, o WhatsApp principalmente, ajuda muito, né? O pessoal lá sabe mexer no Instagram, no WhatsApp? Sabe, A minha mãe eu ensinei ela ano passado a mexer lá, viu? Até é engraçado, um amigo meu ficou tirando sarro lá, falei, pra que você vai dar um WhatsApp pra sua mãe? 80 anos ela tem, né? Lá naquele fim de mundo, mas ela aprendeu, custou aprender e vai, tá indo, viu? Ah, igual a minha também, a minha tem mais uns 50 e pouco e não sabia o que era essas coisas de Wi-Fi. Não sabia, né? Internet, essas coisas assim, hoje ela sabe. Já tá craque. Através do WhatsApp. É isso aí. Quase que eu chamo a Lília de Milena, viu? Ô Lília, fala pra gente então da roupa que a Milena tá usando agora nesse look. Lembrando que é o segundo look, tá bom?
Bom, a Milena, ela tá usando uma blusa basiquinha da Desarme, canelada, tá bem alto o canelado agora, né? Compridinha, é legal, porque se você quiser usar com uma calça legging, alguma coisa pra cobrir o bumbum, é bem legal. Aí a blusinha sai R$69,90 e aqui é uma bermuda em linho, tá? É muito legal essa bermuda, ela tem um negócio, posso mostrar, Mi? Mi já é íntima, né, Mi? Olha que legal, ó, ela é transpassada aqui, ó, deixa eu arrumar aqui, ó. Fica bem legal. E a bermuda é R$89,90. Tá bom? Aí bermudinha, assim, tem bastante legal aqui na loja. R$69. Mas eu tô ansiosa pro próximo look, vamos esperar. Beleza, beleza. Milena, você já viu o seu próximo look? Ainda não. Tá, e você tem alguma preferência por roupa, pra você vestir, por exemplo? Você gosta de vestir mais você no seu dia a dia ou que você vai sair? Você prefere mais um vestido, uma calça, uma saia? O que você prefere, geralmente? No meu dia a dia, eu uso mais calça. Porque é isso mesmo. Usa mais calça? Isso. Então, beleza. Ó, ela já deu uma dica aí, viu? Milena, pode ir lá então, no provador vestir a terceira roupa, viu? A Ju vai te ajudar. Pode ir lá. Milena já deu uma dica aí. A gente não separou calça. Separou? Separei calça. Separou calça também. Inclusive, eu já posso adiantando? Pode, vai. Pode, então. A próxima calça que ela vai provar é a calça chapa barriga. Que ela é super legal. Eu não lembro se a gente chapa já... Chapa barriga é pra quem tá barrigudo assim igual eu. Isso. E ela ajuda a diminuir. Ela diminui total. Ela some com a sua barriga, viu? Sério? Some. Tem masculina aí? Não. Mas é, acho que dá pra vestir você, viu? Poxa, achei que você ia falar que eu tava forte, sou do sexo assim, mas tá feia. Depois dos 40 o negócio começa a ficar feio, né, Lilia? Ai, meu Deus do céu, viu? Eu ainda não cheguei lá, tá? Eu só vejo as pessoas comentando, né? Mas diz que a vida começa aos 40, né, Lilia? Então a gente tá começando agora, né? É, olha, hoje, engraçado, né? Hoje eu falei isso pra minha tia, que hoje é aniversário dela. Por isso, inclusive, que eu tô aqui, né? Que eu tava falando que eu fui no almoço julino, do aniversário da minha tia. E eu tava falando pra ela exatamente isso, que a minha vida começou quando eu fiz 40 anos. Então começou... É, agora eu tô com 41, acho que agora que eu dei uma respirada, sabe? Tô aproveitando. Mas, enfim, não que não tenha sido bom, né? Mas acho que agora tá melhor. É isso aí, a vida começa aos 40, segundo aí a Lilia, né? Segundo a lenda e a Lilia, né? É. O pessoal fala aí que a vida começa aos 40. Então é isso aí. Então se você ainda não tem 40 anos, você ainda não nasceu ainda, né, Lilia? E se não tem barriga, também não tem história. É isso. Cuidado aí, negócio. O Zeca Pagodinho falou um negócio lá de homem barrigudo, né? Com esses caras que ficam mexendo assim, quer tirar a barriga, não sei o quê, fica preocupado. Você não sabe não, né? Não posso falar no ar não, mas ele falou assim, o cara que depois dos 40 anos lá que não... Que eu acho que não tem barriga, falou lá, entendeu? Não posso. É, mas depois você vê o que ele falou. Eu acho que eu concordo com ele também, viu? Eu antes eu ligava muito, sabe? Parei de fazer academia, já mandei um abraço lá pro personal trainer Adriano Lima, vou mandar outro abraço pra ele, viu? Parei de academia lá, porque não tava dando pra ir. Mas preciso voltar, pelo menos pra ser... É, quando a gente quer, a gente arruma tempo, né? Então, quem quer... Também tá fazendo, tempo. Não. Também tá fazendo academia também, não. Eu dei uma parada, mas agora eu tô com um propósito de voltar essa semana ainda. É, tá difícil, viu? Também preciso voltar. É. É, duvida, né? Olha lá, a Ju lá atrás tá falando não, duvido. Eu vou voltar, sim, eu vou voltar. Inclusive, vai inaugurar um parque ali na rua debaixo da minha casa ali. Eu já tô parque. Programando, é? Mas o que o parque tem a ver com a academia? Eu vou fazer caminhada, andar de bicicleta. Ah, o parquinho. Ah, tá. Achei que era um parque de diversão. Não, é um parque eu mesmo. Eu tava imaginando assim. Você já viu que desenho um maravilhoso mundo de Bob? Ai, eu tava. A Lilia falou assim que, eu inclusive vai inaugurar um parque lá perto da minha casa. Eu já fiquei imaginando a Lilia na roda gigante, lá em cima. Aí eu falei, caramba, será que a Lilia vai almoçar e vai andar na roda gigante? Gigante pra lá, não é? Não. Então daqui a pouquinho a Milena, daqui a pouquinho a gente chama a Milena com a terceira roupa, tá bom? Barriga. Isso. Aí, aí vocês em casa já fica lembrando antes, né, os outros looks que ela veio e agora o próximo que ela virá, né, pra fazer a comparação. Isso. Aí. Veja qual vai ser o melhor look que a Milena vai vestir e qual vai ser o presente da Le Coach Boutique, qual que ela vai gostar e vai levar pra casa. Então saia daí que a gente já volta. Já estamos preparados para chamar a Milena com a terceira roupa. Lembrando que a Milena vestiu a primeira, vestiu a segunda e vestiu a terceira que ela já está. E vamos ver qual vai ser a roupa que ela vai levar para casa. Milena, vem pro nosso meio aqui. Ah, Milena. E aí, Milena? Tudo em ordem? Tudo em ordem.
Tá gostando das roupas? Adorando. É, faz tempo que você não vai numa loja comprar roupa? Faz tempo. E escolhi assim, faz tempo. Ei, Milena, essa Milena é terrível. É, Lilia, fala então, a Lilia vai falar agora, vai comentar sobre a roupa que a Milena tá vestindo. Bom, a Milena tá vestindo uma t-shirt Desarme. Eu não sei o preço dela. Peraí que eu vou pedir ajuda pros universitários. R$54,90. Ela é maravilhosa, o tecido dela é incrível. E a chapa barriga que eu falei pra vocês, né, que é do Jeans Muito Mais, que é uma marca de jeans que nós trabalhamos aqui na loja, como eu falei. E essa calça, ela é muito legal. Por quê? Porque ela tem uma cinta interna. Então, sabe aquelas dobrinhas que a gente tem, né? Todo mundo tem, não adianta falar que não. ela abraça e envolve, sabe? Então, ela dá uma segurada bem legal. Então, vocês podem ver que a Milena tá com uma blusa. A gente até deu um nozinho aqui pra aparecer bem a calça. E fica uma coisa compacta. Então, eu acho que fica bem legal, tá bom? A calça, ela sai R$249,90, mas ela está com 20% de desconto, então ela tá saindo R$199, tá? Mas venha provar, venha conhecer, nós temos várias numerações e algumas lavagens também. Quem gosta mais rasgadinha ou mais escura, mais neutra, nós temos, tá bom? É isso aí, é isso aí. A Lira esqueceu de falar, né, Lira, que essa calça, usando essa calça, ela equivale a 6 meses de academia, né, Lira? É que... Essa calça levanta o bumbum também. Ela levanta e ela dá bumbum. É sério. Essa calça, então, pra mim não serve. Eu quero só a chapa barriga só, tá? Ô Milena, agora chegou o momento pior do programa. Porque eu acho que você fica lá dentro assim, eu quero levar tudo, mas não pode levar tudo. Você vai ter que levar só uma roupa. Então você vai entrar lá dentro e vai sair com a roupa que você gostou, que vai ser presente aqui do Le Coach Boutique, presente do programa Julião. Tudo bem? Tá bom. Tá preparada? Tô preparada. Psicologicamente? Também. Pode ir lá, Milena. Enquanto a Milena vai escolher a roupa, ficou bacana, hein? Ficou show a roupa da Milena. Vamos dar dicas aí pro pessoal, vamos falar de trânsito, para as pessoas não ficarem assim muito estressadas no trânsito. Gentileza gera gentileza, né? A pessoa vê tanta gente... Outro dia eu tava indo embora, dois caras de moto assim, conversando na frente, conversando. Você viu que eles estavam querendo arrumar confusão. Não deixava passar, sabe? Conversando normal, a 10 por hora. Aí eu falei, contei até 10, até 20, é bom. Encostar o carro, deixa eles embora. Depois a gente, né? Depois a gente vai embora, né? É. Então é isso aí. Então, gentileza no trânsito gera gentileza no trânsito. Assim. Se for fechado ou se fechar, peça desculpa. É a melhor coisa que você faz. Você não sabe que o sujeito tá armado, o sujeito é um maluco, é um doido. Tanta gente você vê maluca hoje no trânsito, né? Então, mesmo se você tiver errado, pede desculpa, tá? Lilia, fala. Posso pegar o microfone? É porque é importante. Obrigada. Eu queria contar um episódio que aconteceu conosco semana passada. Aqui, todo mundo sabe que aqui nós estamos na Penha e na rua 7 de setembro. Viramos pra ir embora. Um rapaz, eu acho que era um rapaz, dirigindo, lógico, no celular. Ele começou a zigue-zaguear aqui na rua 7. Ele quase bateu nos carros estacionados, ninguém conseguia passar no celular. Então eu quero dar essa dica pra vocês, não faça isso. Não é porque esse rapaz fez, mas não use celular dirigindo, principalmente o WhatsApp, gente. Isso é muito, muito perigoso, porque você pode colocar sua vida em risco de outras pessoas também, viu? Fica a dica. Isso mesmo, Lilia. Celular não combina com não, direção, não, tá bom? Vai a dica aí do nosso programa. Ah lá, nossa segurança chegou. Chegou, segurança. Ei, agora não vai ficar mais longe da Lilia aqui. Vamos chamar... Vamos chamar a... Calma, Milena, calma. Vamos chamar a Milena. A Milena já faz tá... Faz João Kleber. Peraí. É isso. É aquele ridículo do João Kleber, viu? Dele? Gente, eu não gosto de assistir por causa desse negócio. Não, deixa eu falar. Olha, fazendo propaganda dos nossos concorrentes aqui. Gente, ele tem um programa de pegadinha. Existe, gente, ainda? É existe? Tão tonto que você morre de rir. Senhora. Assista. Mas existe ainda? Oh. Eita. Mas não assiste João Kleber, não. Assiste não. A gente aqui, tá? É muito melhor. Programa Márcio Julião Transformação. É, aí passa ali a Zopa, a Le Coach Boutique, que no finalzinho é só sucesso. Você que tá em casa aí, dá interessa. Tempo de... adivinhar que roupa que a Milena vai levar pra casa, né, Milena? Milena, vem toda desfilando, como se estivesse na passarela.
Vem, Milena. Ei, Milena! Milena. Por que você vai levar essa roupa pra casa? Olha, eu gostei da casa. Chapa barriga, né? Você gostou do chapa barriga, né? Gostei bastante. Ah. Também gostei da parte da atrás também, que deu uma... Levantada. Então, eu gostei da blusa também, me deu mais uma... Eu não sou muito de usar essas blusas, mas hoje eu olhei assim e me senti bem com ela e eu gostei. É isso, Milena. Foi legal também, isso, né? E assim você dá pra você sair pra qualquer lugar. Gostei da blusa. É isso aí. Me senti confortável. Bom, a gente vai encerrar o programa então. Quer falar alguma coisa, Milena? Quer dar uma bronca na gente que não gostou e falar que o Pepe não fez direito, a Lila não gostou? Você quer falar alguma coisa? Na verdade, eu só quero agradecer vocês. Foi ótimo na parte do meu cabelo, que arrumou meu cabelo, na parte da maquiagem. Aqui também foi ótimo. Eu amei esse dia, maravilhoso. Faria tudo de novo? Faria tudo de novo. Ei, então faz que nem a Joelma, então. Calypso, faz aí. Essa. Eu não sei fazer certinho. Ah, vamos ver. Vai, a Lilia. Calypso. Ah, não sei cantar, não. Vai lá. E eu acho que dá, eu acho que... Agora, Milena. Vai lá, Milena, de novo, a última, vai lá. Tá. E eu sou o Chimbinha, né, pelo jeito, né? Deve ter um monte de gente aí, ó, um monte de sacana me chamando de Chimbinha aí do lado, né? Vocês em casa aí, seus que não tomou banho, viu? Ó, então a gente termina por aqui. Ô Lília, quer falar alguma coisa? Não. O programa foi ótimo hoje. Hoje foi sensacional. Um beijo no seu coração e fico com Deus. Até o próximo programa. Vamos fazer o Joelma?